vendas, sabe, assim, no final do dia. Não, também, olha. É um controle total. A amiga da dona tem essa parte personalizada. Mesmo com toda a experiência, a gente tem umas que a gente acerta mais e umas que não é verdade. Sim, esse é um dos primeiros valores da Ofna, é amar o que faz. E você é o que faz, parabéns. Obrigada, querida. Repaginar o produto, sabe? Trazer um design diferente. Então você pode trazer o mesmo com material mais moderno, entendeu?